foi o meu primeiro bonsai, galera. Eu tenho muito carinho por esse bonsai aqui. Ah, sei que muitos vão falar que ele não é um bonsai, é um pré-bonsai ainda. Eu tenho conhecimento disso, porque ele não tá no vaso de bonsai, é claro. Mas eu já considero ele um bonsai. Principalmente pelos anos que eu trabalhei nele, pela estrutura que ele já tá formada de copa. Mas tudo bem, vou chamar ele de um pré-bonsai então pra ninguém ficar triste, tá bom? Então, o meu pré-bonsai aqui de Flamboyant, eu comecei ele no ano de 2009. Fez 7 anos na arte do bonsai, então. Muita gente falou para eu não mexer com essa planta, que iria dar muito trabalho, que iria ser canseira mexer com ela. Mas fui aprendendo sozinho, tinha pouca informação sobre essa planta na internet. Galera, o que eu tô fazendo aqui, eu tô tirando os arames. Tô tirando os arames, que ele tava aramado. Ele estava com a aramação de tração. Porque a gente utiliza no Flamboyant aramação de tração, de pegar os galhos e tracionar ele para baixo. Não aquela aramação tradicional, porque ele marca muito fácil. É uma planta que marca muito fácil. Então eu tô tirando os arames aqui pra gente fazer a poda. É uma planta muito difícil de ramificar. Conseguir ramificações, não vou mentir para vocês, não será fácil, mas não é impossível. Conversando com o professor Ladoso, lá do Bonsai Shizen, ele falou que teve a mesma experiência que eu. Quando ele começou a fazer bonsai, ele pegou o bonsai, uma espécie de Flamboyant, para fazer também. E o professor dele falou que essa planta não fazia bonsai, que ela não formava bonsai. Mas aí ele foi, tentou e começou a sair a planta. Eu, sem saber disso, ao mesmo tempo também estava tentando fazer a mesma coisa, galera. Então a primeira explicação que eu tenho dado para vocês é sobre a ramificação. A aramação. A aramação que a gente vai estar utilizando, então, como eu já falei aí no comecinho, é a aramação de tração. E eu tô tirando aqui agora porque a gente vai fazer a poda. A poda deve ser feita uma vez no ano, apenas uma vez no ano. E eu recomendo vocês fazerem a poda na primavera. Primavera, que é porque a planta está mais forte, que a planta está mais resistente. Então eu vou começar aqui com a estruturação, vou mudar a câmera aqui. Pessoal, primeira coisa que vocês devem fazer, vamos retirar a folha. Algumas explicações. A folha do bonsai, do Flamboyant, apesar de que muitos não sabem, a folha não consiste nessa pequena folhinha aqui. Isso aqui não é a folha dele. Em realidade, a folha dele é tudo isso aqui, galera. Isso aqui tudo é a folha do Flamboyant. A folha do Flamboyant é muito grande e demora a gente reduzir ela. Então a gente deve fazer essa poda que eu estou fazendo aqui uma vez por ano. Porque é com esse tipo de poda que a gente vai conseguir as ramificações do Flamboyant. Inicialmente, ele era apenas um filetinho. Ele era apenas um filetinho. Um pouco mais grosso que esse galinho aqui, ó. E aí eu coloquei ele numa bacia muito grande, que vocês estão vendo aqui. É a segunda bacia que ele está ganhando já. Ele está plantado em cima de um azulejo. Galera, eu sei que vocês não estão me vendo, mas o importante é que vocês me escutem agora. Ele foi plantado em cima de um azulejo, as raízes deles estão toda crescendo na horizontal, o que vai tornar o meu trabalho futuro mais fácil. Então, primeiramente eu vou tirar todas as folhas aqui e eu estou pensando em fazer esse vídeo aqui mais comprido para vocês acompanharem todo o processo de quando nascerem os brotos novos. E fazer o processo também de sempre aramar ele quando nascer. Eu sei que para muitos que estão vendo aí, devem ficar assustados com o que eu estou fazendo. Nossa, ele está depelando todo o Flamboyant. Mas isso faz parte do processo para a gente conseguir ramificações nessa planta, galera. Se a gente não fizer isso aqui, não sai ramificação. Então não podemos ter... Ó, o tesouro está ficando cego, vou amolar ela de novo. A gente não pode ter medo. Vocês veem que eu deixo o toquinho, galera. Eu não tiro tudo, não. Como o próprio professor Ladoso explica em seu vídeo. Aqui, ó, vocês estão vendo como é que está a estrutura. A gente vai conseguir uma ramificação do Flamboyant. Aqui, uma ramificação uma vez ao ano.
Então, no primeiro ano, a gente conseguiu essa ramificação aqui, essa inicial. Alguns galhos secou, faz parte do flamboyant secar galho, galera. É uma coisa natural da planta. Onde não pega sol, ele seca, como esse galho aqui que secou. Por isso que quando a gente estiver aramando, a gente tem sempre que tomar cuidado para deixar sempre os galhos no interior nunca perderem a insolação solar, porque senão vai acontecer isso aqui, ó. Ele vai secar o galho. Consertando aqui já. Então aqui, ó, uma vez por ano a gente vai conseguir uma ramificação. Vocês veem que os galhos estão compridões, a gente quer ramificações mais curtas, como essa no cantinho aqui. Legal. Então o que eu vou estar fazendo aqui agora, galera? Vou estar diminuindo estes galhos aqui, certo? Deixar eles mais curtos. Os galhos que estão secos, aquela parte do galho que seca, eu vou estar cortando. E é claro, sempre onde eu cortar um galho, eu vou estar utilizando a pasta selante. Uma coisa importante quando a gente for fazer esse processo, é lembrar que o galho de flamboyant, por exemplo, se eu cortei aqui, ele vai secar mais ou menos isso aqui. É natural dele secar, então a gente sempre corta um pouquinho a menos do que a gente desejaria. Eu vou cortar mais ou menos aqui para ele nascer as ramificações aqui embaixo. Cortar aqui e aqui e aqui já vou mostrar para vocês outro flamboyant ali que eu fiz esse processo há mais ou menos 2 semanas atrás e ficou bem legal, ele tá cheio de folha. Aí, ó, galera, tô fazendo esse processo aqui, ó, que eu estou explicando para vocês. A ferramenta que eu tô utilizando aqui é o alicate de corte lateral. Aqui ficou um pouquinho de conicidade invertida. Vou cortar de novo aqui. Fazer a mesma coisa daqui. Uma um pouquinho maior. Aí. Uma coisa que eu queria falar para vocês, galera, nunca tenha medo de mexer nas suas plantas. Não tenha medo de errar. O medo atrapalha você. Se você tiver medo, você vai hesitar. E se você hesitar, você não estará aprendendo. É só você seguir tudo, estudar, ver as épocas certas. E se errar, se perder a planta, perdeu, galera. A gente aprende com erro. O que importa é nunca desistir de aprender, de tentar. Aí, ó, estou diminuindo os galhos para que saia uma nova brotação. Assim que eu terminar esse processo aqui, vou estar explicando para vocês como que eu faço para engrossar o bonsai de flamboyant. Existem algumas técnicas específicas. Vou descartar alguns galhinhos aqui também. Esse inferior aqui não tá legal, não. Minha mãe, quando vê isso aqui, vai ficar doidinha. Vai pensar, ah, você acabou com a planta. Toda vez que eu faço poda drástica. Porque isso aqui praticamente é uma poda drástica no flamboyant, galera. Acho que toda vez que o flamboyant a gente faz a poda nele, é praticamente sempre uma poda drástica. Porque ele sempre fica assim. É o jeito que a gente tem pra conseguir as ramificações nele. Esses locais que eu estou fazendo corte, galera, eu vou fazer tapar eles com a nossa pasta cicatrizante, tá? É importante isso. Agora eu vou cortar esses galhos aqui, porque eles estão saindo. Porque esses galhos aqui inferiores, quando a copa aqui de cima nascer, eles não vão pegar sol, então eles vão se perder, mesmo se eu conduzir ele pra cá. Então eu vou tirar esse toquinho aqui e este aqui. Aquele tá grosso, eu acho que eu vou ter de usar outra ferramenta. Ah, acabou que no fim das contas eu consegui aqui, ó,
fazer o acabamento que eu queria com esse galho aqui, com essa ferramenta mesmo. Essas ferramentas, galera, mesmo se tiver difícil, nunca faça isso com as duas mãos. Elas são feitas apenas para se utilizarem com apenas uma das mãos. Então, por mais que te dê vontade de usar outra ferramenta, não faça isso. Deixar aqui mais côncavo para ele poder cicatrizar melhor. Aqui. O único lugar que tá faltando é do lado dali. Fazer um pequeno acabamento aqui, virando a tela. Vamos retirar ele aqui. Olha, secou. É o que eu falei. O flamboyant, ele seca esse pedacinho aqui. Esse vídeo aqui vai ter que ficar em off alguns dias no meu celular, antes das brotações nascerem. Vai ser um vídeo comprido, galera. Vai ser um vídeo mais ou menos de meia hora, porque eu pretendo mostrar tudo pra vocês que eu sei sobre o flamboyant. Galera, eu vou aplicar um super drive nele aqui. Já vou bater um super drive ali, só para ter a garantia de não perder ele. Beleza? Tá, essas explicações que é bom. Depois que eu conheci o super drive, a gente para de perder planta. Sempre que a gente faz uma intervenção maior, uma intervenção mais forte, a gente usa ele. Vou estar passando aqui agora a vedação aqui. Olha só, a estrutura começa a ser formada. Agora, ó, faltou um galinho aqui, mas eu faço ele já. Eu vou estar, não vou estar mostrando essa parte aqui não, galera. Eu vou para a próxima parte aqui, sobre como vou explicar para vocês como engrossar aqui. Eu quero que o vídeo fique bem explicativo, mas apenas coisas úteis sobre o flamboyant. Então agora o que eu vou estar fazendo aqui, eu vou vedar todos esses locais aqui que eu fiz os cortes, como vocês sabem, para evitar o ressecamento e a cicatrização da nossa planta. Pessoal, a luz do dia está indo embora, então estou preocupado em fazer esse vídeo com vocês rapidamente. Galera, esse vídeo, esse bonsai aqui de flamboyant, esse pré-bonsai de flamboyant aqui, deixa eu corrigir aqui antes que me corrijam. Então, eu fiz o mesmo processo que vocês viram lá que eu fiz ali na outra planta. Faz duas semanas eu fiz esse intervalo justamente para eu poder fazer os vídeos aqui para vocês. E alguns cuidados que vocês devem estar tomando quando vocês fizerem aquele processo em relação a novos brotos que forem saírem. Como eu falei para vocês, o flamboyant tem a característica de perder os galhos, as brotações novas que não estão pegando sol. Então, quando ele estourar e sair os brotos tudo de uma vez, você tem que ter cuidado de fazer isso aqui, ó. Cortar a alta brotação. Por exemplo, essa folha que eu acabei de cortar aqui e essa aqui, tá impedindo a insolação solar nesse broto aqui de baixo. Se eu não tirasse, ele ia acabar ficando fraco e, consequentemente, iria morrer. Então, você cortar algumas folhas assim, que você vê que está atrapalhando a incidência solar, por exemplo, esse aqui, ó, esta folha aqui está atrapalhando a incidência solar nesse broto aqui de baixo. Então, a gente vai desbloquear ele. Então, isso você vai ter de tomar bastante observação, principalmente quando tiver novos brotos. Olha, essa folha aqui, essa folha está atrapalhando a incidência solar neste galho aqui. Eu não sei se está dando aí para ver, e é difícil porque esse bonsai, essa planta aqui está num vaso pesado, então eu não consigo colocar ela numa mesa giratória para vocês, mas pelo menos eu espero passar o conhecimento aqui para vocês. Então você vai ter de observar quais são as folhas que estão atrapalhando a incidência nos galhos de baixo, e você vai fazer isso com um corte, como eu estou fazendo aqui agora, e com a aramação de tração. Então vamos, eu vou preparar aqui para a gente tracionar alguns galhos que a gente precisa. A aramação, então, sobre a aramação do bonsai de flamboyant,
Você vai amarrar um arame na pontinha do galho, que esteja seco, como esse aqui, ó, esse galinho aqui está seco, ele morreu. Ou no meio dele, colocar uma borrachinha para não machucar. E aí você vai tracionar, sem ser aquela aramação que eu ensinei aqui, de passar o bonsai. Como eu vou estar fazendo aqui agora, olha só. Só que ficou um pouquinho curto. Tá usando outro arame aqui então. Eu vou fazer uma vez aqui, galera, para não ficar uma coisa muito extensa. Mas aí o princípio será o mesmo para o restante. O que eu preciso que vocês entendam é como se consiste a aramação de tração. Foi amarrado o arame lá embaixo, na parte inferior. Você vai puxar o galho para baixo, conforme você observe que seja legal para a planta. Após isso, você vai girar o galho por cima, para que o galho firme. E pronto, você vai soltar. Tomar cuidado para não arranhar aqui, eu acabei machucando a planta. E o legal disso, dessa técnica, você pode auxiliar ela embaixo, girando. Fica melhor de você controlar a planta. Você faz um nozinho aqui, ó. E olha só, você aperta e vai girar. Esse é o princípio, galera. Eu vou estar acelerando o vídeo aqui e aramando ele para vocês verem em câmera acelerada. Vocês viram aí, então o que aconteceu é que eu aramei a planta aqui, aramei esse buga, esse flamboyant, e tava de noite, mas eu continuei. Agora já se passaram 3 dias, galera. Eu vou mostrar aqui a aramação que eu fiz, mostrando os detalhes da aramação de tração. E o que eu fiz aqui, basicamente, eu tracionei os galhos para baixo. Apenas em 3 dias que eu aramei, fiz alguns cortes aqui, eu já consigo ver o resultado. Quando o sol pega na parte do galho, é isso que vai fazer a ramificação. Você corta, esticou para baixo. Quando a insolação solar pegar onde não estava pegando sol, vai surgir o nascimento de novos brotos. E aquela planta lá, que eu fiz a poda drástica, lá o outro flamboyant, sem ser esse aqui, já começou a nascer pequenos brotinhos. Daqui a alguns dias, ainda neste vídeo aqui, vocês vão ver os brotinhos maiores. E eu vou mostrar aqui agora. Vou pegar a câmera aqui e mostrar para vocês. Então vamos mostrar aqui os detalhes da aramação. Eu então peguei aqui, ó. Peguei o arame, passei aqui, passei ali tudo e estiquei para baixo. No caso aqui, eu amarrei na própria bacia. Então olha aqui os resultados, galera. Depois de 3 dias, ó. Aqui eu fiz uma poda aqui eu fiz uma poda. Olha só os brotinhos já nascendo aqui. Vamos ver se tem outros brotinhos nascendo, porque às vezes, sim, a ramificação é complicada. Aqui, ó, tem outro brotinho nascendo bem aqui. Aqui tá nascendo. Vamos ver. Aqui, não, nesse galho não. Aqui, ó, outro brotinho aqui vocês estão vendo aqui. Olha lá, ó, o brotinho nascendo aí. Então aí agora aumentou a incidência solar. A gente tirou um pouco das folhas da região interna. E olha, galera, quando vocês cortarem a folha, por que que é importante não tirar o talinho? Eu cortei aqui. Olha aqui o brotinho nascendo aqui dentro. Olha aí, ó. Olha os brotinhos, ele nasce, a gema vai nascer aí no meio. E olha como o flamboyant marca fácil. Só de encostar ali, ele tá marcando. Então agora eu vou lá pro outro flamboyant e eu vou explicar outra coisa para vocês. Vou lá mostrar os brotinhos que começaram a nascer primeiro. Depois vamos mais uma técnica aqui no flamboyant. Então primeiramente eu vou mostrar os brotinhos que começaram a nascer. São muitos poucos ainda, faz 3 dias. Aqui... vamos aproximar e mostrar com foco.
Aqui começou a nascer um brotinho, certo? Ah, nasceu muitos poucos ainda. Aqui, ó. Aqui vai nascer um. Eu já estou observando aqui a gema. Aí. Muito pequenininho. Bem pequenininho mesmo ainda. Ah, por enquanto, deixa eu ver se tem mais algum. Não, por enquanto só nasceu esses. Bem pequenininho. Mas daqui a alguns dias eu vou mostrar aqui. Agora eu quero explicar mais uma técnica no flamboyant para vocês. Uma técnica sobre a cicatrização. Em locais sobre cicatrização. E eu vou estar mostrando aqui agora mesmo. Bem daqui. Tá demonstrando, acho que com a pedra. Aí, ó. Tem uma pedrinha aqui. Com a pedra mesmo eu consigo. Aqui, ó. Tem uma pedrinha aqui. Galera, observem aqui, ó. Quero que vocês observem essa região aqui. Aqui é a casca normal do flamboyant. Eu vou estar explicando isso aqui, fazendo aqui, mas vocês podem fazer em qualquer local do flamboyant. Nesse local aqui, a madeira morreu. Aí ela morreu aqui. Aqui não tá vivo. Aqui não tá vivo. Não tem nada vivo aqui. Ih, o sol tá ficando forte. O que acontece? Aqui ao redor está vivo ainda. E se a gente quer que a madeira viva cubra e cicatrize essa parte aqui morta, para não apodrecer e para fechar essa cicatriz. A gente pode fazer isso em tocos, em qualquer galho. O que acontece é que a gente vai sempre passar a pasta selante, a pasta cicatrizante aqui, e o sol não está me ajudando. E com a pedra aqui na lateral, com alguma uma coisa, a gente vai machucar essa região daqui, ó, até ficar no verdinho. E eu vou fazer isso aqui tudo nessa parte que está circulando aqui, ó. É, com a faca isso seria melhor. O que acontece com esse processo aqui é que aí a planta vai ficar machucada, ela vai mandar um hormônio, que eu não sei, infelizmente eu não sei falar para vocês qual que é esse hormônio. Ela vai mandar esse hormônio para fechar a região que ficou machucada. E a gente faz isso de tempos em tempos. É claro que a gente não pode fazer quando a planta tá fraquinha, né? E aí, ó, tô machucando aqui, deixando verde essa região, ó. Tô machucando essa parte aqui. E o que acontece é que isso aqui vai ajudar a fechar. Aí, ó. Tá verde, tá verde. Aí, ó. Isso é só um pouquinho, galera. Não é pra machucar ela, pra morrer, não. Nem nada, não. É só dar uma arranhadinha. Aí, isso aí vai ajudar a fechar essa parte. Eu vou mostrar pra vocês agora aqui um local onde eu usei essa mesma técnica, que vocês vão perceber que é como se nunca tivesse tido um corte. O sol tá meio forte aqui. Mas deixa eu ver se eu consigo mostrar com a claridade aqui a incidência. Aqui, esse corte aqui, tinha um galho aqui. Foi feita a poda drástica e ele foi totalmente fechado. Para fechar aqui, eu usei a mesma coisa, galera. Eu fui arranhando essa região aqui, ó. E com o tempo ela foi fechando. Aqui, ó, eu ia arranhando aqui. E aí ela foi e cicatrizou, fechando totalmente. Eu vou estar fazendo a mesma coisa aqui, ó. Isso aqui eu cortei há 3 dias atrás. Ai, cadê o sol? Aqui eu cortei 3 dias atrás. Por enquanto não, eu vou deixar ela cicatrizar um pouquinho. Ela vai fechar um pouquinho. Aí eu vou aqui, machuco de novo. Com a pedrinha, com alguma coisa. É melhor com uma lâmina. A gente vai e raspa. Eu vou raspar essa região aqui, circulando. E aí ela vai fechar mais um pouquinho. É claro, eu vou fazendo isso juntamente com... o processo que eu expliquei para vocês de passar sempre a pasta selante, ó. Todos esses locais aqui que eu vou ter de fechar, aqui eu vou ter de fechar, aqui eu vou ter de fechar. Entenderam, galera? E é isso aí. Agora daqui a alguns dias eu volto aqui e vocês vão ver a cena seguinte aí desses brotinhos nascendo aqui.